Eu procuro me esquecer, mas não me sai da lembrança um fato que aconteceu perto de Boa Esperança. Fosse coisa que eu pudesse, jurava fazer vingança. O destino é traiçoeiro, transformou em desespero um brinquedo de criança. Reuniu cinco meninos, dali mesmo morador, foi brincar de carrear, o destino é quem mandou. Um deles pegou uma corda e os outros quatro amarrou. O carro era uma cadeira, contente com a brincadeira, se guerreiro pra um carreador. De repente os coitadinhos uma surpresa recebeu, enxame de caçununga em cima deles desceu. Os insetos eram tanto que o lugar escureceu. Correu o que tava solto, dois ali ficaram mortos e dois por sorte não morreu. Os marimbondo malvado não tiveram compaixão, os coitadinhos rolava e se esfregava no chão. Meus seus pais não conheceram de mudo sua afeição. O corpinho dos meninos, um bando de assassino, com tudo de ferrão. As famílias enlutadas e o povo que foram lá, por todo esforço que fez, só dois conseguiu salvar. As pobres mães quase loucas não cansavam de chorar. Veja bem que caso sério, dois seguiu pro cemitério e os outros pro hospital.